Salve, salve, galera! Sejam todos muito bem-vindos ao canal Santo Paraná e hoje trazendo para vocês a leitura, né, das Pet Notes, que deixou muita gente intrigada aí, novidades boas, novidades ruins, divisores de águas, né, coisa que a gente esperava que um dia fosse acontecer, vai acontecer nessa atualização, mas ninguém queria, né, ninguém queria isso agora. Então vou dar uma lida aqui, confesso a vocês que pelo pouco que eu li aqui não me deixou muito animado. Eu já não tinha ficado muito animado no vídeo promocional, né, de ontem. E hoje então, cara, que eles mandaram ainda mais coisas negativas, do meu ponto de vista, claro, pro jogo, é que eu realmente não estou tão animado quanto eu gostaria, tá? Uma atualização de filme que é sempre super, super bem-vinda, né? Os trajes aí, baseados nos personagens, né, de filme, fica bem legal sempre. Mas dessa vez eu acho, confesso a vocês que eu não animei. Mas vamos ler, né? Vamos ver aí o que é que tem para nos oferecer essa próxima atualização aí, de bom e de ruim. Peço, né, primeiramente que você já deixa aquele like aí. Se não for inscrito, se inscreve, ativa o sininho para receber as notificações. É sempre importante isso aí. Eu faço lives de segunda a sexta-feira, né? Devo fazer live pra vocês assim que atualizar, os servidores vão cair às 8 da noite e deve durar até as 4 da manhã. Então eu vou estar aqui com vocês aguardando, né, atualizar. E talvez faça um sorteiozinho de gift card mais cupom de cristal, tá? Então se você quer concorrer, bota aí pra despertar, acorda cedo para ter prêmios aí, né, à vista para vocês. Vamos lá, né, vamos começar a leitura. Ai, ai, vamos lá, update 1/11. Saudações, espera aí, vamos para a tradução aqui, né? Saudações, agentes, esse é o Semifarma, tá? Temos a atualização novembro inspirado Black Panther, Wakanda Forever, do Marvel Studio. Aqui estão os principais heróis da atualização. Novo super-herói, M'Baku, Tia 4 para Namor, rei de Talokan. Tia 3 da Shuri, os cérebros de Wakanda e transcender potencial para a brilhante engenheira Hilly Williams foram adicionados. Pera lá. Use os uniformes e artefatos que foram preparados para os heróis para desafiar a nova batalha lendária Ira do Mar. Confira as várias melhorias e alterações no conteúdo, bem como a Dimension Rift foi aprimorado para que o status de porcentagem de progresso possa ser verificado. E um novo deck de Comic Card e CTP de refinamento e reforja do CTP da Fúria foram adicionados. Olha só. Por favor, confira os detalhes abaixo. Um novo herói, M'Baku. Vai ser aí combate, super-herói masculino. Ah, ele tem liderança. Pode ser pego com biometrias VIP, claro, né? Baú de herói premium. E quando entrar na batalha lendária. What for C, estágio 3. Será que eles vão dar de graça na batalha lendária? Não sei, né? Deve ser comprado por cristais. Liderança. Daí aumento de para todos os aliados. Um aumento de 30% do ataque físico. Passiva T1 da super armadura a ele. Redução de todas as defesas. Quer dizer, um aumento, né, de todas as defesas em 30%. Um aumento de dano de habilidade em 30% e dano bônus 25%. Passiva T2. Todos os aliados. Um aumento do dano causado do supervilão em 45% e o dano recebido do supervilão diminui em 35%. Olha só. Liderança e uma passiva, daí a ele 75% do total, né? Bom. Na 1 tem paralisia, stun na 2, armadilha na 3, paralisia, redução de defesa de 10, podendo acumular 50. 100% de chance de ficar imune a todo dano, um aumento de todos os ataques básicos em 50%. Na 4 tem stun, fratura, invisibilidade, um aumento de 100% por um ataque. E na 5 tem recuperação de 25% do HP, acumula 10% de dano verdadeiro, causado inimigo. E dá aumento de 1% a cada 1% de dano acumulado. O personagem em si tá muito bom, só tem um porém, ele não é transcendido, não é T3, então só um líder suporte aí. 3 uniformes novos, novos uniformes inspirados no Pantera Negra Wakanda Forever, vamos lá. Namor, combate, super vilão. Vai custar 1.050 cristais. Uniforme efeito. Aumento do dano de gelo. Dano frio, né? Em 30%. A skill ultimate. Dá redução de defesa, redução de velocidade, redução das resistências.
um aumento da chance de esquiva garantida, um aumento de, quer dizer, da ignora esquiva também, 30%, remoção de debuff, 80% de penetração, super armadura, barreira, escudo, imune a todo dano invencível, dá invencibilidade e dá um acúmulo, né, 10% de dano verdadeiro e dá um aumento de 1% a cada 1% de dano acumulado. Passiva T1 da super armadura, um aumento das defesas em 50% e redução do dano recebido em 35%. Passiva T2, já apliquei ele aí. Chance de crítico em 40% e chance de... Não, aumento dano crítico em 40% e chance de crítico garantido em 30%. Dá 30% de chance de aumento nos ataques críticos em 100% dos ataques críticos. Olha só. Na skin 1 só tem dano, na 2... armadilha, remoção das vantagens ativas do alvo, né? Dos buffs. Recuperação de 20% do HP, 100% ficar imune a todo dano. Na 3, um aumento de dano de habilidade e dano bônus em 40%. Na 4, tem silêncio, fratura e paralisia. Tem barreira. Na 5, tem armadilha de novo. Olha só, né? Não vi queimadura. Mas ele é T4, né? É coisa só habitar. Ai, ai, vamos lá. Uniforme da Shuri. 1050 cristais. Subiu muito. Dá um efeito aí de super armadura. Um aumento de todas as defesas em 50%. Um aumento de habilidade em 35% e dano mais em 30%. Passiva T1. Dá ela aí um aumento de dano em cadeia, né? Em 15% e ignora esquiva em 35%. Passiva T2, aplica a todos os aliados. Um aumento do dano causado do supervilão em 55% e redução do dano recebido do supervilão em 40%. Na 1, não tem nada. Na 2, silêncio e incapacitação. Na 3, fratura. Na 4, queimadura. Redução de defesa, 10% podendo acumular 60%. Recuperação 30%, aumenta todos os ataques em 40% e chance de crítico em 10%, remove capacitação também, 100% de chance de ficar imune a todo dano. Na 5 tem queimadura, choque, paralisia, barreira, né, durante 5 segundos e defende contra 5 golpes e um aumento de todos os ataques básicos em 40%. Cara, ela tem quase tudo de Bax, né? Tem silêncio, tem paralisia e tem umas coisas aí de Bal também, viu? Fratura. Faltou armadilha. Se ela tiver silêncio na 6, pode ser uma boa opção pra Bax, né? Ai, Riri Williams, nossa coração de ferro, super heroína, Blast, né? Que é energia. Uniforme efeito, dá aí a todos os aliados, ignora esquiva do alvo em 25% e um aumento do dano causado contra super vilão em 35%. Olha só, né? Muito bom, deram uma passiva a ela, né? E a liderança para aliados de tipo energia, um aumento de 55%. Cara, bem legal, viu? Esse traje aqui tá interessante. Passiva T1. Um aumento do dano em cadeia 15% e da imunidade à quebra de guarda. Passiva T2. Um aumento de esquiva garantida em 25%. Um aumento do dano de esquiva em 35% e dano bônus em 30%. Na 1, nada. Na 2, stun em silêncio. 3, dano de choque, stun, paralisia, invencível, acumula 10% de dano verdadeiro causado do inimigo. E o total de dano verdadeiro aumenta 1,1% de aumento a cada 1% de dano acumulado. Na 4, capacitação e paralisia. Na 5, stun, redução de todas as defesas, recuperação 20%, um aumento de todas as defesas e ataques em 50%, aumenta chance de crítico em 35% e remove incapacitação. Cara, as skills dela estão bem legais, viu? Pena ser VIP aí. Skill 4 do Namor, quer dizer, skill strike, né, do Namor. Dá ele aí um aumento dos efeitos de buff em 20% e um aumento de dano em cadeia em 50% quando atacar. Caramba, isso aqui tá bufadão, hein? Potencial despertar para nossa coração de ferro. Tem queimadura, stun, paralisia, redução de defesa, um monte de coisa, ó. E... droga, né? Mungueu, como a gente viu no vídeo ontem, também vai ganhar skill desperta. Pra quê? Ninguém sabe, né? Enfim. E aí tá a animação, né?
Era pra ter mandado um Baco nessa fita aí. Nova Batalha Lendária. Participe da Batalha Lendária inspirada em Pantera Negra Wakanda Forever do Marvel Studio para adquirir várias recompensas. Adquira um Baco ao entrar no terceiro estágio. Olha aí, então vai ser dado de graça um Baco aí mesmo. Tá legal, tá legal. Vai ser 2.500 cristais, eu acho, né? Vai ter mais o quê? Olha, artefato. Um lixo de CTP. Se não for reforjado, é lixo. Se quiser um barco 6 estrelas, você pode puxar aí. E essas são as premiações, né? É, CTP da destruição, um lixo. O ícone especial da Coração de Ferro. Isso aqui é interessante, né? Biometria da Shuri, o artefato dela. Legal. E aqui a cereja do bolo, né? A cereja amarga, né? Reforja para refinamento e CTP da Fúria. Eu disse que seria minha aposentadoria, né? Quando o CTP da Fúria chegasse na reforja, quem sabe aí quanto tempo eu vou durar agora, né? Ele normal aí, o CTP do refinamento vai dar, pode dar aumento de 20% todos os ataques, uma recuperação de 15% e um adicional de 35% de concentração. O CTP da Fúria normal tem um aumento de chance de crítico, quer dizer, um aumento do dano crítico em 80%. Que pode ultrapassar o limite máximo, né? Então, se a gente tem 20%, 200%, ele vai ultrapassar isso aí. E dá um adicional em 40% de concentração, né? E a segunda opção seria o aumento de todos os ataques. Vamos ver agora eles brilhantes. Ai, CTP do refinamento brilhante dá um aumento de HP máximo, recuperação e ativação. Quando HP estiver abaixo de 50%, recupera 30% do HP. Olha só. Esse aí, brilhante, tá legal, viu? Ou um aumento dos ataques de 32%. Recuperação de 25% por segundo, né? E um adicional de 50% da sua concentração. Esse aqui ficou legal, reforço. E aqui, velho, nem vou nem comentar, né? Dá um aumento de chance de crítico, um aumento de esquiva. Já dá, né? Aí agora... vai dar... um aumento da chance do dano crítico em 130%, podendo ultrapassar o limite adicional, né? Em 60% da concentração e pode dar aí um aumento de 32% de todos os ataques. Baralho de carta de quadrinho adicionado. Um novo carta de quadrinho foi adicionado a um segundo baralho, né? Quer dizer, o deck, né? O deck de cartas de adicional pode ser desbloqueado com 1.000 cristais, olha aí. Então agora a gente vai poder ter um segundo deck, né? Isso aí eu já tinha falado há muito tempo, muitos anos atrás eu vinha falando sobre como isso seria interessante, né? Isso aqui talvez seja uma coisa benéfica, não sei, a gente vai ver, né? Talvez beneficiar primeiramente os Coreias, mas aos poucos, pra gente que joga um PVP esporádico aí, ter um segundo deck voltado ao PVP seja interessante, né? Editar conteúdo da primeira permite que a gente defina os efeitos de cada... cartão para conteúdos. Efeito de batalha de cartão 1 e 2 não será aplicado ao mesmo tempo. Então não pense que vocês vão ter 12 cartas, tá? Tem um deck ou outro. Aí vocês vão poder ficar trocando, tá bom? Muito legal. Mas foi um deterioro de cada baralho de quadrinho pode ser verificadas. O deck de carta de quadrinho com maior classificação de crescimento será exibido nas informações do personagem. As habilidades do Comic Card serão aplicadas nos eventos mundiais. Ah, não serão, né? Não serão. Enfim. Novos artefatos. O Dumbaco dá ele aí. Ignora esquiva dual 20% e aumenta todos os ataques. Do Namor dá um aumento de dano causado a personagem tipo chefe, né? Boss. Tá aqui as missões pra rolar. Rapidinho, galera. Pronto. Ah, não. Deck cheio. Quer dizer, inventário cheio. Vamos lá.
trincar aqui. Bora, meu filho. Pronto. Inventário limpo. Ai, ai. E tem um adicional aí do total do instinto. Shuri, a gente vai ganhar se comprar a batalha lendária, né? Dá ela aí um aumento de esquiva, de chance, né? Ignora esquiva do alvo em 25% e tem um aumento de dano causado em 20%. Isso aí é nível 4, né? Coração de ferro, um aumento de todos os ataques, um aumento causados a personagens, inimigos, né? Com 50% do HP. Daí um aumento de 25%, né? E um adicional distinto de 0,5. Mungueu, ignora esquiva do alvo 25, um adicional de 0,5 de total distinto. Aumento dano causado a super vilão em 20%. Quem que vai querer essa Mungueu lazarenta? Nova temporada do passe com ícones aí da mística e do tocha, né? Olha aí. Esse do namoro deve ser do evento, né? Coleção de uniforme e outras melhorias. Fenda dimensional foi aprimorada para que o tempo restante do status do progresso possa ser verificado durante a batalha e na tela do modo economia de energia. Grandes merdas. Chato. Foi aprimorado o filtro para mostrar apenas heróis que podem ser adquiridos ou atualizados ao usar os seletores de personagens. É, pra você não jogar fora seus seletores aí. Alguns itens com limite de compra podem ser adquiridos continuamente com o botão comprar novamente. O recurso de como é? Desmalatelamento automático de artefato foi... desmontar, né? Foi aprimorado para não mostrar o custo de desmontagem e a quantia de ouro possuído na interface do usuário quando definido como desligado. Como é? As missões do agente Welcome Back Training para agentes que retornam foram adicionados. Defesa ao usuário, recompensa de check-in foi aprimorado e o check-in especial de novo agente retorno foi adicionado. O tempo de jogo da Aliança e Battle normal foi adicionado antes de 10 minutos, depois para 5 minutos. Batalha da Aliança. Poxa, era 10 minutos? Desde quando? Ah, tá. Se você não fizer a pontuação, né? O universo Marvel foi aprimorado para exibir o rótulo novo, como itens recém-adicionados. A aparência do Todd Jane Foster foi melhorada. E ela tava feia, foi? Textos foram adicionados, habilidade 4 do Venom para melhor compreensão. Correção de erros de jogo. Primeiro problema, né? O efeito de aumento de dano final da habilidade atacante nível 4 sendo aplicado mais alto do que pretendido foi corrigido. Herói-alvo, Hulk. 2. Os efeitos da habilidade atacante nível 4 do Raio Negro foram aumentados para não serem afetados pela correção do erro de jogo. Número 1. Antes, aumenta todos os ataques básicos em 30% e aumenta o dano final em 50%. Depois, aumenta todos os ataques básicos em 40%. E aumentando o final em 70. Os efeitos da habilidade foram aumentados, mas o desempenho da habilidade do ataque final do ataque de nível 4 Raio Negro permanecerá o mesmo antes do resultado. Ah, é só a nomenclatura, né, que vai mudar. O problema ocasional de ser afetado por time, o congelamento de tempo, né, por um certo período ao terminar o padrão de invocação de Monstro das Sombras. Ao mesmo tempo do limite do tempo de World Boy Legend Go foi corrigido. Nem vi esse problema. Problema da contagem de repetição sendo exibida corretamente quando a invasão no multiverso de repetição automática em certas situações foi corrigida. Problema do alerta de vibração não ser enviado ao concluir estágio de história separadamente foi corrigido. Problema do texto de o aplicativo não foi instalado, sendo exibido para alguns aplicativos ao usar o recurso compartilhar. Através de dispositivo como Android OS 11 ou superior, mesmo o aplicativo estiver instalado, foi corrigido.
Isso aí é pra galera do Android, né? Problema ocasional do artefato do... Cadê? Problema ocasional de ser afetado por congelamento de tempo por um certo período de tempo a ser atacado por Ultron ao mesmo tempo em que terminar o padrão de modo de otimização. Ah, é aquele que ele congela e você ainda bate nele, né? Problema de recurso autoplay, mas ser ativado novamente ao reiniciar a batalha depois de desligar o recurso autoplay no modo Aliança Battle Extreme foi corrigido. Foi corrigido o problema de alguns uniformes não serem exibidos em ordem quando organizados. Problema ocasional do ícone de habilidade desaparecer durante a batalha foi corrigido. Corrigido o problema na tela do lobby de batalha da aliança não ser exibido corretamente em certas situações. Problema de seção de guia dos botões realize potencial ser exibido incorretamente no guia realize potencial foi corrigido. Problema ocasional de heróis se movendo desajeitadamente em alguns estágios da história foi corrigido. A questão da pontuação total dando e dano, né? Sendo exibido incorretamente ao exercer um certo número de alguns conteúdos no co-op foi corrigido. O problema do sinal vermelho sendo exibido, mesmo quando a habilidade de nível 4 não pode ser usada, foi corrigido. Problema das informações de heróis sem dono do agente-alvo sendo mostrado na tela amigos recomendados foi corrigido. Por favor, altere as informações do herói manualmente se o problema já ocorreu. Um monte de leseira, bicho. Olhe. Batalha lendária. É, galera. Eu ficava muito animado nas atualizações, mas essa deu uma brochada monstra, viu? Não tem mais o que acrescentar não, galera. É isso. Vamos ver aí na prática, né? Não adianta também a gente ser tão pessimista. A gente vai ter que aguardar pra ver na prática, né? Mas eu só posso deixar de antemão que isso favorece aquela galera que tem mais condições, né? Que investe pesadíssimo no jogo, porque... CTP da Fúria reforjado vai ser privilégio para poucos, né? E esse deck, esse segundo deck de cartas, tem coisas boas e coisas ruins, né? A gente já tinha um desnivelamento aí entre a gente e a galera da Coreia aí, né? Os asiáticos, que eles conseguiam balancear um deck só para PvE e PvP, né? Com HP muito alto e conseguiam se classificar pro torneio, né? Principalmente nas áreas aí que disputam o torneio. Agora, eles podendo colocar um deck full PvP, cara, eles vão tocar o terror, velho, tá ligado? E a gente vai ficar só olhando. Mais uma atualização em que a gente que tem menos condições vai ficar só olhando mesmo, né? Aqueles poucos que investem no jogo ainda vão se sobressair, mas é desmotivante, nada de premiações ou de balanceamento de farm de material para T4. Eles até corrigiram aí a questão do farm para personagens transcendidos, né? A gente tá com uma quantidade boa agora, né? Após a inserção da Bao e Bax aí, né? A retirada da Batalha de Esquadrões. Mas material de T4, né? Aquelas almas de Faltine lá não, a 150 por dia no Dormammu. Melhorias, né? Na instabilidade de jogar o chefe gigante para celulares aí que tem pouco menos de potência, né? Poder jogar tranquilo. Cara, nada de melhoria, só visando realmente lucro, né? Mais uma atualização bem mercenáriazinha mesmo, sabe? E, cara, eu não sei nem como encarar isso aí. Mas vamos esperar, galera. Eu vou tentar testar pra vocês aí, né? E trazer o máximo de notícia o quanto antes para vocês aí se precaverem, caso vocês tenham interesse, né, nas novas modalidades do jogo. E é isso, tamo junto, até o próximo vídeo. Vejo vocês aí às 4 da manhã, né, na madrugada de quarta-feira, né, de terça para quarta aí, pra gente ver essas novidades, tá? Lembre-se que vai ter sorteiozinho de gift e cupom de cristais. Tamo junto, fui!